No teste de luz aqui no mapa da Síria, é 19h30, são 19h30. Ainda há luz no piso aqui, dá para ver de boa aí. Vamos ver se no YouTube não fica muito escuro. Aqui onde eu tô passando com o mouse, não sei se vai dar para ver aquela cruzinha amarela, dá para ver a linha amarela aqui no piso aqui da pista. São 19h30 agora. Dá para ver a linha amarela aqui no piso da pista? 19h30. Teste de luz aqui no mapa da Síria. Tô fazendo esse teste porque o vídeo que eu tô vendo aqui é uma cor e lá no YouTube tá muito mais escuro. Não sei por quê. 19h30. Teste de luz na Síria.